Olá, família do Mosaico em Casa, que alegria, gente! Estamos quase na etapa final do nosso projeto Natal 2. Perdeu alguma aula? Nós temos a playlist aí do projeto Natal 2. É só você procurar aqui em cima no nosso canal, tem vídeos, playlist. Clique em playlist e lá você vai ver vários cursos que a gente tem montado gratuito exclusivamente para você. Ó! Então, nós já estamos assim, fizemos toda a cúpula, né, aqui em azul escuro. E agora a gente vai trabalhar aqui embaixo com azul céu. E aí a gente vai vindo com azul rei, um pouco mais escuro, para a gente terminar o andamento, tá? Ó, azul céu e azul rei. Deixa eu ver se estou certa. Azul céu e azul rei, que é um pouco mais escuro. Bora, mosaicar? Vem comigo, bora fazermos mosaico terapia. Deixar nossa mente, ó, ir para o universo da arte, deixar ela livre, limpar nossa mente. É como se a gente estivesse assim, deixando assim ela num estado único, sem problemas, sem nada para resolver. É o nosso momento, só de fazer mosaico. Vem, vem, vamos junto, vem. Vamos continuar aqui com o mesmo sistema de andamento que nós fizemos aqui, o trincadiz, tá? Vindo do azul céu para o azul rei. Vamos então utilizar aqui o azul céu. Vou colocar a câmera de um jeito que você vai conseguir ver bem tudo que eu vou fazer, inclusive ir cortando, né? E aqui, o que nós vamos iniciar? Vamos tirar com corta-faça algumas tiras. Ó. E vamos fazer também, assim, pequenas misturas do escuro com claro, para não escurecer de uma vez, sabe? Então, a gente vai brincar com as duas cores que a gente tem aqui no kit. Esse mais escuro, azul rei. E se você tiver outro tom, exemplo, você não comprou o kit, você tem aí um azul clarinho e um azul céu, e quer utilizar aqui, ou você quer fazer o fundo em rosa. Sandra, eu quero criar, posso? Claro que você pode, a técnica tá aqui. Agora, de repente, você tem materiais aí, por que não utilizá-los, não é verdade? E com a sua turquês, nós vamos fazer pequenos pedaços. Essa é aquela turquês modeladora. Vamos fazer pequenos pedaços, fazer as divisões dos nossos azulejos. Essa é a mini turquês de pontinha dupla força, que ela previne a nossa, ela guarda as nossas articulações, né? E a nossa musculatura, porque ele tem esse sistema que ajuda a fazer força por nós. E aqui tem pontinha de titânio. Ele não é bom para modelar azulejo, ele é bom para corte e para entradas, ó. E para pastilha, ele é excelente também. Ó, ele deixa, se você for tentar modelar, fica bicudinho, quer ver, ó? Ó lá. Então, para modelar, o ideal para azulejo é esse. Ele é bom para corte e para modelar também, ó, quer ver? Você vem modelando, tirando os excessos, ele não vai ficando com pontinhas, ó. Então, essa é a diferença, tá? Esse não é bom para pastilha, nem para porcelana e nem para pasta vitre. Ele é indicado para azulejo. Esse é indicado para pastilha, porcelana, pasta vítrea, para cortes mais rústicos, tá? E vamos brincar aqui. Vamos iniciar. A gente está usando a cola PVA. Se você perdeu alguma aula, tá tudo aí na nossa playlist. Ah, já sei por que você perdeu aula. Não se inscreveu no meu canal ainda? Então corre aí, se inscreve para receber todos os avisos de aula. Clica no sininho, que cada hora que eu colocar uma aula nova,
o YouTube vai te avisar, vai lembrar você, falar, ó, a Sandra Neck da Mosaico em Casa tá postando aula, vai lá ver. Ela vai mandar notificações para você e vai facilitar, que assim você vai ser avisado ou avisada assim que eu colocar novas aulas. Então, se inscreve aí no meu canal e clica no sininho para receber notificações. Sem contar que com isso, você está ajudando o nosso canal a crescer. E eu só tenho a agradecer. Compartilhe aí as nossas aulas também, no seu Facebook, no seu Insta. Vai ser um prazer. Ah, dá para partilhar também no Pinterest. Vai ser uma honra se você compartilhar uma aula minha lá. Então a gente vai seguir a ideia do trincadiz, tá? Formando aqui um andamento bem gostoso, bem bonito, bem fluido. E se você não conseguir ir montando e quiser aprender mais sobre esse tipo de corte, a gente tem um curso Mosaico Trincadiz exclusivo para você aprender a técnica com passo a passo, tá? Então aqui, ó, eu tô entrando com azul céu, tá? Vamos devagarzinho. Tem lugares assim que, ó, porque aqui tem a palha, então não tem muito jeito. A gente tem que colocar peças menores, só mesmo para fechar aqui o nosso andamento. E aí nós vamos subir também. Deixa eu pegar outra peça, que é essa aqui. Não vai dar certo. Muito grande. Mas vamos acertando. Encaixou aqui. Ficou legal, deu tudo certo. Já pode até ir colando se você quiser, tá? Então aqui é bem tranquilo, aqui essa parte de baixo é mais simples, né? É encaixando cada pecinha dentro do seu espaço, formando aqui o nosso mosaico, né? Nossa arte musiva com as nossas tecelas, né? Mosaico é a união de cada tecelinha, de cada pedacinho que forma a sua imagem. Você também pode trabalhar com imagens abstratas de mosaico, né? Então, vamos aqui dando continuidade na nossa arte musiva. Eu vou colar porque depois vai ficar difícil para eu vir juntando todas essas peças. Então, já vou colocando aqui, ó. Deu certo, já vou colando. É, você já tirou uma peça do lugar e mudou a posição dela e depois não achava onde era para ela ficar? Duvido que vocês nunca passaram por isso. É tão engraçado isso, né, ó? A gente às vezes tira a peça da posição e não acha onde é que ela vai ficar. Quem nunca? Você vê, a gente tem que trabalhar, inclusive, a concentração e a memória aqui, prestando atenção no que está fazendo, em qual a posição. Olha a coordenação motora fina quando você está trabalhando esse movimento de pinça, fortalecendo as musculaturas do dedo. Interessante isso, né? Porque no dia a dia, assim, seria mais a caneta ou algum artesanato que você faça. E o mosaico ele colabora muito com a coordenação motora fina. E com a nossa concentração, né? Nossa, a gente vai fazendo uma terapia e limpando a mente, né? É a nossa arteterapia, fazendo uma leve meditação, deixando nossa criatividade se expandir. Ó, devagarzinho você vai montando, vai unindo cada tecela, vai dando a cor,
Então aqui, gente, eu vou colocar uma musiquinha para nós, ou vou acelerar um pouquinho, porque ele é bem repetitivo, igual nós fizemos aqui, tá? E aí vão acompanhando, até. Thank you.
grupo. Aqui nós já estamos terminando o andamento. Não sei se vocês notaram que, ó. Então aqui eu subi um pouquinho, aqui eu coloquei um azul rei, que é aquele azul mais escuro. Aí eu subi mais um pouquinho com o azul céu, coloquei mais um azul rei, fui salpicando. Aí coloquei um claro e vim escurecendo. Entre os escuros eu coloquei uns pedacinhos do claro, tá vendo, ó? Então eu fui salpicando alguns tons de clarinho entre os azul escuro. E aqui, os azuis escuros, tá lá direito, né, prof? E aqui embaixo, eu salpiquei um pouquinho de azul escuro, de azul rei no azul céu, tá? Se você notar, você, aqui dá pra ver nitidamente onde eu coloquei, que ele tem uma cor diferente, né, ó. Olha aqui, ó. E vamos agora, gente, terminar, colocar últimas peças desse projeto lindo. Olha como o andamento ficou bonito. Vocês gostaram? Sou suspeita, né? Ó, deixa aí na descrição quando você for fazer seu andamento, no que você ficou pensando. Fala pra mim. Fala se seu pensamento não, que ele ficou exclusivamente aqui no mosaico. É ou não é? Não dá, você não consegue fazer mosaico e pensar em outra coisa. É tão incrível isso. É uma higiene mental tão grande. É uma faxina no nosso cérebro, né? Ai, que delícia. Ai, eu tô aqui com vocês. Gente, eu adoro tirar meu tempo para gravar aulas, para fazer projeto com vocês, sabia? Eu faço com tanta alegria, com tanto amor. Vocês não têm ideia do quanto isso aqui é importante para mim poder ensinar. Eu faço por amor mesmo. E espero que vocês gostem, sabe? Do que a gente tem feito. Que tudo feito com muito, muito carinho pra vocês, de verdade. Aí, gente, ó, vou colocar a última peça. Deixa eu ver se essa peça vai dar certo. Ai, que linda. A gente vai deixar a cola secar, ter o tempo de cura, né? Amanhã vai estar bem seco, pra gente poder rejuntar. Vamos ver como é que ficou. Nossa, deve estar toda descabelada. A mão tá suja. Vamos ver se não ficou nenhum solto. Olha que bonito. Olha esse andamento, que coisa gostosa de ver. Olha a minha cara, toda suja, bagunçada. Olha o projeto Tucano aqui, gente. Vocês viram a aula do projeto Tucano? Tá aí na minha playlist, no nosso canal. Vai lá. Aqui em cima, ó, tem vídeos e playlist. Clica nas playlists e lá tem projeto Tucano, projeto Papai Noel. E em breve vai ter projeto Picassê, que eu já tô gravando uma surpresa pra vocês. Uhul! Ó, então, todinho pronto. Olha que lindo. Olha que combinação de cor bonita. Gostaram? Na próxima aula, a gente vem rejuntando e finalizando o nosso projeto. Você não assistiu as aulas ainda? É a primeira vez que você está vendo? Então se inscreva no nosso canal, clica no sininho para você receber as notificações. Se você gostou dessa aula, compartilha, coloque nas suas redes sociais, ajude o meu canal a crescer. Esse canal é feito para você, com muito amor. Ai, um beijo da Pro. E até a próxima aula.